Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um reaction. Desta vez trago-vos Mario Strikers Battle League, um jogo que está a ser produzido pela Next Level Games, para a Nintendo, obviamente, e é um jogo de futebol 5x5, mas é um futebol sem regras, um futebol caótico, que me lembra clássicos como o Speedball 2 ou o Brutal Legends Football. Enfim, estamos a falar da Nintendo, obviamente será um jogo sem violência, mas não quer dizer que não seja selvagem e que não dê vontade, obviamente, de fazer rasteiras aos nossos adversários. Vamos ver, sem mais demoras, o novo trailer que saiu, um trailer de 5 minutos com as novidades. Eu ainda não o vi, portanto vamos fazer aqui uma pequena reação. Vamos lá então. Pelo aquilo que a gente já viu graficamente, parece-me ser muito bonito este estádiozinho. Dá vontade de participar. Portanto, 4x4, mais um guarda-redes, certo? Ok. Muitas influências, obviamente, Mario Kart, armadilhas, power-ups. Pontapés de bicicleta. E então, gameplay. If soccer had an electric fence, no rules and intense 5v5 battles. Boa. Este aqui é capaz de dar um bailarico ao FIFA Street. Cheira-me. Muito interessante. Gosto tanto deste tipo de jogos de variáveis. Eu gosto muito dos jogos anteriores da série. Exato. Uma curiosidade. Dá para jogar 4x4 na mesma consola. Portanto, 8 jogadores, cada um com o seu non-check. Non-check, eu disse non-check. Joy-Con, meu Deus. Como lembrar da Wii. Olha só para isto. Grande jogada. Grande jogada. Carrinho do nosso colega. Absorveu a bola dele, sacolha. Boa. Pontapés nas costas. Estava eu a dizer que o jogo ia ser violento? Não. Lá agora. É tudo fofinho. Hyper Strike, claro. Ok. Isto é muita batice. Ei, Jesus. Furacão. Ok, cada personagem tem uma habilidade especial. Vale 2 pontos cada Perfect Strike destes. Isto é um bocado desequilíbrio. Tem que se encher alguma barra para ativar isto? Não. Ok. Eventos? Eu acho que evento, estava ali a dizer. Personagens conhecidas. Ok. Todas têm as suas estatísticas. Parece-me bem. Depende da posição, se queremos defender ou atacar mais. Speed para a frente, obviamente um Bowser forte para trás e um Donkey Kong para trás. Não é que eu já vi isto. Desbloquear gear com moedas, parece-me bem um colecionismo, obviamente. Ah, ok. Mudar as estatísticas. Claro. Bem visto. Cá está. 8 jogadores. Local. Isto é muito bom. Assim está bem. You and another brave contender can get together on the same system and show your striker synergy online. Ok, 2 jogadores da mesma consola a jogar online. Finalmente a Nintendo começa a apostar com consistência nos jogos online. Vimos isso agora com o Switch Sports. Ok, ranking. Este dos clubes online, 20 jogadores, parece-me interessante. Acho que vamos fazer uma equipa com a malta fixe. Ok, fazer um clubezinho. O que é que vocês dizem? Split FC. Isto é fixe. Alguns incentivos para jogar online em vez de ser a típica batalha ou típica partida amigável, né? Digamos assim. Your ranking at the end of each season determines which division you'll compete in during the next season. Compete ruthlessly to earn points, get promoted, and become the top club. You can also get demoted, so the stakes are high.
Club owners also get to manage members and customize uniforms. Muito fixe. Best of all, as club owner, you can... Ok, era aqui um pormenor que eu queria ver. Estou a ver que este estádio é muito baseado no castelo de Bowser, obviamente. Lava o castelo à volta. Eu espero que eles tenham uma abordagem com Mario Strikers semelhante. Estou a dizer, e não sei. Podem ver lá em cima o LR, Lava Castle. Provavelmente 5 cenários diferentes. Eu espero que a Nintendo tenha uma abordagem ao que fez com o Mario Kart. Cada personagem, pelo menos no jogo, dar direito a um cenário, um estádio específico, ok? E era excelente, ó, como o Super Smash Bros. A ideia era brutal se houvesse então, mesmo que não fossem adicionados todos agora, pelos vistos estão ali 5, não sei se vai haver mais, mas que adicionassem com, ou como DLCs, ou mesmo desbloqueando os vários camps. Isto obviamente estamos a falar de coisas cosméticas, ou que tenham mesmo influência no próprio relevado, não sei se aquela lava eventualmente poderá vir para o relevado ou não. Portanto, muito interessante esta cena aqui, e pelos vistos dá para comparar Manage Clubs, upgrades. Vimos ao bocado o estádio a crescer, né? Cá está. Medieval, uma cena mais diferente. Super fixe. Olha, cá está. Uau! Então estamos a falar que um clube tem uma temática, outro clube tem outra temática, e metade do campo é dividido para temáticas diferentes. Ah pá, é muito fixe isto. Muito fixe. Reparem só o estádio cheio de vida à volta. Impecável. Mario Strikers Battle League. Available June 10th only on the Nintendo Switch system. Digital pre-orders are available now on Nintendo eShop and Nintendo.com. Muito, muito fixe. Muito, muito fixe. E cá está. É um jogo muito bom para colmatar o deserto que é este 2022 em termos de lançamentos, tudo a ser adiado. Este deserto é para quem perceber a piada, obviamente. Mas temos então aqui a Nintendo a mostrar alguma consistência. E sim, admito, a Nintendo está... tem novamente, provavelmente até ao final do ano, pelo menos um título de grande destaque. Tivemos Switch Sports, vamos ter Mario Strikers em junho, vamos ter vários títulos a caminho então da Switch durante este ano. E portanto, sim, retiro um bocadinho do que disse em relação à Switch. Estava a falar obviamente no Jala, foi um post que eu fiz sobre o adiamento do Starfield para 2023, que obviamente começa, já tínhamos visto em 2021 jogos a serem empurrados para 2022 e agora para 2023 começamos a ver também, e a Nintendo obviamente que está a manter a consistência e tem toda a razão para isso. Tem as consolas instaladas, não tem o mesmo problema que as suas rivais Xbox e PlayStation, que não continuam a não ter consolas suficientes para satisfazer os pedidos, e obviamente que o número de consolas instaladas não permite justificar então o lançamento de certos títulos que têm sido varridos para o próximo ano, como aconteceu também o ano passado. Portanto, isso agora não interessa. Mario Strikers Battle League está muito interessante. A jogabilidade obviamente é o principal foco que tem que provar. Fluidez, espero que aqueles relevados a gente deslize por eles com a bola, que dê para fazer umas jogadas bem fixe em termos de táticas, em termos de grandes jogadas e obviamente grandes habilidades. Cada personagem tem a sua habilidade. Adorei o sistema de caracterização dos estádios. Eu espero, como eu disse, cada personagem tenha então um estádio inspirado em si. Para já vimos do Bowser e vemos, penso eu, aquele colorido da Peach, se estou em erro, mas espero que então que haja vários estádios temáticos para a gente ir desbloqueando e para podermos fazer então aqueles upgrades, comprar como moedas. Portanto, quanto mais jogarmos, provavelmente vamos amealhar moedas e gastar no próprio jogo. Espero que tenham gostado desta pequena reação. Digam nos comentários se também estão à espera deste Mario Strikers. Deixem o vosso like para apoiar este vídeo e vemos no próximo. Grande abraço.